Calma aí. Vambora. Começando mais um vídeo aqui no canal. Dos irmãos do Escribel. Como vocês estão? Pra vocês, tudo bom? Belezinha? Vai tudo certo. É nóis. Então, com essas duas hoje. Com essas duas pequenininhas hoje. Por quê, rapaziada? Hoje é dia de um vídeo que a gente gosta muito, né, Vinícius? Mais ou menos. A gente não gosta nada. Elas gostam muito desse vídeo que já tá numa parte 5. 6. Na parte 5 ou 6 desse vídeo que é reagindo à playlist de funk dessas duas. Cara, é cada música que vocês já viram aqui no canal que, pelo amor de Deus, é uma música pior que a outra. E hoje a gente tá aqui pra reagir a mais músicas assim, né? É isso. Várias então músicas... vamos fazer a abertura e vamos começar esse vídeo que elas já estão cochichando ali. É, já estão pensando em umas musiquinhas pesadas pra gente escutar e ficar revoltado. Tá preparado pra esse vídeo, Gabriel Escribel? Mano, não. É muito, né? Eu nunca tô... É muito pesada. Pode botar. Tô falando, vamos sentir raiva nesse vídeo. Vamos fazer a abertura, hein? Vamos começar, bora. 1, 2, 3. Fala, galera do nosso canal. Eu sou o Gabriel Escribel. Eu sou o Vinícius Escribel. Eu sou Mariana Caliano. E eu sou o Caliano. E sejam bem-vindos ao canal dos irmãos Escribel. Começando mais um vídeo pra vocês. E vambora, vamos começar logo com a primeira música dessa playlist que eu tô com medo. O que vai acontecer? Acho que as duas primeiras são de boas, assim. As duas primeiras são de boas? Eu acho que tá de boa hoje. Hoje tá de boa? Tá nada, cara. Tá na cara delas. Tô ferrado, cara. Meu Deus. Senhora. Mano, é cada música que a gente escuta aqui, mano, vocês não têm noção. Isso aqui é de boa. O nome só aqui. Qual é o nome dela? Mac 2 é o nome da música, vamos ver. Tá. Aí, tipo assim. Toma. Tá, beleza. Calma, pausa aí. Essa música tô ligado, tá no TikTok. DJ Caio, Mac Melt. Mac. Leva elas pro Match Match. Pro negócio. O que que seria esse negócio aí que ele falou aí? De Match Match? É. Ah, ele levou... Eu acho que ele errou ela. Eu acho que é bate-bate, carrinho bate-bate. Né? Levou ela pro Mac, a gente tá McDonald's, né? Levou ela pro McDonald's, deu e falou pra ela comer. Mete hambúrguer na boca dela. E botou o hambúrguer a aí. A criatividade dele. É isso aí. Levou ela pro McDonald's. De copão na mão, de coca na mão, assim. Coca-Cola. Tá vivendo uma coca no McDonald's com ela. E... empinou o vazado tapão. E deu um tapão no hambúrguer pra cair no chão. É isso. Essa é a música, essa galera. É a música. É assim. De copão na mão, deu tapa pro hambúrguer, caiu no chão. Deu tapa pro hambúrguer, caiu no chão. Essa é a música que elas escutam. É isso. Vamos pra próxima música. Isso aí, gente, próximo. Não é isso? Vai. É isso. Qual o nome da próxima música? Fala o nome. Chique. Hã? Vida chique. Ah, essa eu conheço, essa é maneira. Gente, eu acho que essa é boa, vai. Calma aí. Então o cara é mágico. O estalagem dele consumiu a parte íntima da garota, é isso? Que absurdo. Ele roubou a roupa da garota. Já viu o vídeo daquele mágico? Que acende o isqueiro assim, ó. Aí ele vai jogar. Você gosta de mágico? A lingerie da mulher aqui assim. Você gosta de mágico? Gosto. E de mágico? Engraçadão. Esse é o bordão desse cara. Mas aí. Vamos terminar. Ó, vamos tentar entender essa música. Eu não sei ele foi se lá, vai começar, né? Estalou o dedo. Não terminou a música. No que ele estalou o dedo, não a parte íntima da garota saiu, é isso? Vai, vamos continuar escutando. Gabriel, não. Calma, de novo. Não interrompe, tá, Gabriel? Tá, não vou interromper. Deixa, ó, depois de calma. Estalo de dedos. Pera aí, pesada. Mano, pelo amor de Deus, cara. O que que tá acontecendo com essas crianças? O que que tá acontecendo? Gente, vende a tudo. Cara, como assim? Ele falou que ele não é de ferro. É. Ah, é da Marvel, mano. Ele é homem de ferro, cara. Ele não é homem de ferro. Ele é um super-homem. É isso? Superman. É isso, rapaziada, entendi. Ele não é o Homem de Ferro, ainda falando na música, ele não é o Homem de Ferro. Chega pra Mariana aí, cara. Chega pra aí, Mariana. Ele não é o Homem de Ferro, e sim... Ah,
Joga o cabelo na cara. O super-homem. É isso, Vinícius. É isso que ele falou. Entendemos é agora. Gente, a música nem acaba, ele já vai comentar, né? Porque assim, a música... Porque, mano, essa música é muito pesada. Não vou deixar ela terminar. Não vou deixar ela terminar. Pelo amor de Deus. Deixa assim, tá bom. Quer que eu cante? Não. Não, não vai cantar. Você não pode cantar nunca. Vamos para a próxima. Próxima música. Calma aí que eu tô... Mano, ele falou que ele é um super-homem, ele... Grande com a garota. O que ele fez com eles, outros? É. Que isso? Ele falou meia-noite 15? Meia-noite. Uma hora com ela? Uma hora com ela lá e ele falou lá o negócio lá e absurdo. Próxima música. Próxima. Qual o nome da próxima música? Bico na peça. Como é que é? Ah, não. Bico na peça é o nome da próxima. Que peça? Peça de... De Lego, né? De Lego, né? Mano, que absurdo. Eu tenho que me preparar pra escutar essa música, mano. Vai, nossa, não, bico de Lego. Bico de Lego, vai. Bico de Lego ou bico no Lego? Bico no Lego. Bico não na é peça Lego, de Lego. Lego. Pode ir. Vai. Bico na peça de Lego, vai. Deixa acabar rapidinho. Não dá pra deixar acabar, vai. Aí você vai ter que escutar duas vezes. Mas deixa eu terminar, vai. Só faz cara. Né? 3, 2, 1, vai. Não foi eu que botei essa. Quando eu fico de pátio, empurrar. Peraí. Ih, cortou, eu cortei. Não, Vinícius, não dá, isso aí não dá. Essa eu música é da minha época, mas não é só essa parte, não. Já sei. Ela bebeu muito, bebeu alcoólica. Quando eu fico de quatro, eu rebolo e você gosta. É. Essa é a música, pô. É porque ela bebeu muito, aí ela faz aquele o quadro assim pra ver se ela não vai cair no chão. Quando eu fico de quatro, empino a bunda e você gosta. Essa é a música. Aí ele gostou que ela fez o quatro assim. É isso, pô. Não é isso? É isso, né? Acho que é isso. Acho que é isso que eu entendi, Gabriel. Tomara se não for isso, eu não sei muito bem, não. E elas não param de cochichar ali atrás, ó. Estou preparando a próxima música já. Eu não aguento mais esse vídeo. Gente, eu não porque sei é só música pesada, ela, cara. E elas falam nesse vídeo que essa ia ser... Que ia ser leve. Mas... Acho que essa é a parte mais pesada que a gente já fez. Surreal, absurdo. Achei... Gente, não é essa parte, só que vai ter que vir do início, tá? Tá, vai. Entendi, vamos ver. Uma dificuldade pra dar atenção. Tá. Calma, que isso, gente? Para, pelo amor de Deus! Acho que essa música é uma poesia, né? Se ela ferrasse com a minha vida... Igual ela ferra comigo? Não, é o contrário. Se ela... Ferrasse comigo, ela ferra com a minha vida. Ela ferra com a minha vida, larga a vida bandida. Larga de 30. Legal essa música, poesia. Cara, é absurdo. Achei uma tremenda poesia. Poesia 14! Poesia 14. Poesia 15. É um absurdo isso, cara. O que estão fazendo com essas crianças? Caraca, mano. Mano, vocês não podem assistir isso, cara, escutar esse tipo de música. Claro. Não pode. Vai, vamos pra o quê? Penúltima música? Próxima. Vai. Essa vocês sabem. Não. Tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Nossa, não, pelo amor de Deus. Tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Nossa, não. Ah, essa não é aquela música do Kevin Chris? É, que a gente gravou. A gente fez essa com a Vic também. É, que eu falei na hora pra vocês. Ah, é, vou escrever. Eu até falei assim, mano, que absurdo. Que música é essa? Gente, eu acho que falou batida, eu juro. Mano, o quê? Tararara. Que batida, cara, batida na hora. Tem que estar a galinha pintadinha. E o galo, cara, e tigrinha, usa a saia aí, o galo, fala. Meu pintinho amarelinho, cara, aqui na minha mão. Mano, aí, sabia que tem os melhores funks, são aqueles funks que pegam a música infantil, e você bota... Vocês têm que escutar o rap do pão de queijo. Pão de queijo. É tudo que eu desejo. Isso é tudo que eu desejo. Tá, mais uma agora. Tem que escutar o quê? Feijoada da Lulu, entendeu? A paródia da Lulu. Bem temperada não dá pra negar. Entendeu? É isso que tem que escutar. Tá, próximo. Vai. Acho que é a última. Lá vem. Então vem a mulher, quero ver se tu aguenta. É bola gostoso. E não faz careta? Não
Ele tá chegando na garota. Não, mas é que a primeira parte é mais... Eu sei, eu... Não, então vem mulher, quero ver que tu logo. Não, a primeira parte é... Que a primeira parte? A primeira parte é... Entendeu? É, faz nanando como se fosse isso. É, e aí depois ele falou, só não faz careta. Absurdo, gente. Absurdo. Absurdo. Entendi. Pode entrar. Entendeu? Tá aberta. Galera, a Vicky acabou de chegar aqui. Oi, Vicky. Ai, Vicky. Você não tem noção do que elas estão fazendo aqui com a gente. Vem cá, corre aqui rapidão. Demais, você não tem noção. Mano, absurdo. A gente só tá mostrando uns funks atuais. Elas estão mostrando uns funks pesadões pra gente aqui. Parece aqui, ó. Dá um oi aqui no vídeo. Oi, gente. Elas estão mostrando uns funks pesadões aqui pra gente. E ela deve com certeza conhecer esse tipo de música. Pode. Cara, é um do Aurélio aqui. Do Aurélio fazer careta. Ah, conheço. Ah, música de boa, não é? E aí a gente tá vendo aqui as músicas. Acabou, né? Foi tudo. Acabou, música, chega, né? Pelo amor de Deus. Não aguento mais escutar isso aí. Mano, absurdo. Acabou, né? Não. Melhor não. Melhor não. Melhor não. Melhor uma parte 7. É. É isso, galera. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like aí embaixo. Se inscreve no canal. Lembrando, se inscreve de novo todo dia às 6 horas aqui no canal do Mundo Scribble. E segue a galera aí, segue as gêmeas, segue a Vicky também, que vai ter muito vídeo com a galera aqui hoje no canal. E é isso, um beijo pra vocês, tamo junto, um ótimo 2023 pra todo mundo. Esse vídeo. Já é 2023? Acho que já. Já? Não sei ainda. Acho que não, hein? Não sei. Se for feliz ano novo, se não for. Se não, se for 2022, se for feliz, feliz ano novo pra vocês. Se for 2023, feliz 2023 pra todo mundo. É isso. E é isso, beijo pra vocês, tamo junto, até mais com mais vídeos. Tchau, tchau.